A minha filha escreveu um poema aqui, numa antologia que por acaso até ganhou um prémio, e depois a Hannah escreveu este poema. Lembras que tu lhe disseste aqui, e já a avó me cantava: teus olhos, sarapico tolhos, Saramango saramango molho, molhos, sarafum sarafum folhos. folhos. Teus olhos. Sarapico tolho, saramango molho, sarafum folhos. Isso. E outro, e Vidal? E dá-lhe sarapico tolho, saramango molho, sarafum fale. E Maria? Maria, sarapico tia, saramango meia, sarafum tia.